José Wilson, dos teclados. Fala galerinha, José Wilson do teclado, mais uma, viu? Esse aqui é de vaquejada, hein galera. Se você é fã de vaquejada, deixe seu joinha lá, viu? Comente lá, deixe seu like lá, beleza? Me siga lá também para dar aquela força no canal, beleza galera? José Wilson, dos teclados. E a pegada é essa, hein? Valeu galera, deixa seu joinha lá, beleza? Tamo junto.